Olá pessoal do canal, estamos aqui novamente com mais um modelo de armadilha para ensinar para vocês. Essa armadilha é uma armadilha de entalhe. Aqui nós precisamos de um torno, um fiquete, aqui nós precisamos de um palito ou um graveto e aqui o milho que está enfiado no graveto, que é o alimento para atrair a caça. E aqui eu vou mostrar para vocês, pessoal, como é que é. Primeiro, vou tirar e vou mostrar. Ó. Aqui nós temos o entalhe, aqui o alimento no graveto e aqui o laço. Aqui você vem, encaixa. Ó. É uma armadilha que ela é de entalhe, pessoal. Aqui você tem um laço. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Aqui uma laçada. Vocês vão passar o laço por dentro. Coloca embaixo do milho, pessoal. É muito importante que você faça um laço bem largo, que é para ter mais possibilidade de pegar a caça. Porque a caça vai chegar, vai colocar a pata aqui dentro e vai puxar o milho com a boca. É necessário que as patas dela estejam aqui dentro do laço, para que o laço feche nas patas dela, ou então no pescoço. Essa armadilha, ela é boa porque ela é simples. Você vai precisar somente de uma faca para fazer um entalhe, um graveto e um torno. Faz um entalhe. E muito rápido para você fazer, viu? E é uma armadilha de boa para sobrevivência, muito boa mesmo. Observem, muito simples. Agora nós vamos mostrar para vocês como será o desarme dela, num caso da caça vindo para roubar o alimento. Vamos supor que a caça venha para tentar roubar. Ela vai chegar, pessoal, vai olhar o alimento. Aí vai chegar aqui, vai botar a pata, ó. Ela vai botar a pata aqui dentro e com a boca ela vai tentar roubar o alimento. Observem como será o desarme da armadilha, ó. Ela vai, abocanha. Olha o que que vai acontecer, pessoal. Vocês viram? Pegou com muita facilidade a caça. Então, é uma armadilha que é muito fácil de se fazer. E pega com muita facilidade a caça. Pois é, pessoal, essa armadilha aqui, ela é muito boa mesmo. Olha aí, ó. Vou armar novamente. Vocês podem ir com calma, pessoal. Observem que ela é de entalhe, vocês têm que fazer um entalhe bem encaixadinho, bem fixo, bem firme, para não ficar folgado, porque senão não segura o graveto. Vou dar uma outra dica para vocês, pessoal. Vocês cerquem com o cercado por trás e ao lado. E deixe só a frente, que assim aumentará a possibilidade de pegar uma caça. Porque a caça vai vir só pela frente. Agora nós vamos fazer o segundo desarme, pessoal, para confirmar como a armadilha ela é muito boa para pegar caça. Ela vai vir pela frente e vai tentar roubar. Vai botar a pata e vai ser mais ou menos assim, pessoal. Você terá uma caça para se alimentar e assim sobreviver em um caso de emergência, um caso de sobrevivência. Então, pessoal, essa armadilha que eu tinha para mostrar para vocês hoje, eu vou só colocar ela aqui, ó, dar uma nova armada aqui e vou mostrar só um pouco para vocês, porque eu já mostrei no início, né? Eu já mostrei, mas é uma armadilha que eu gosto muito de fazer. E para armar, eu acho ela muito rápida. Então é isso, pessoal. Era a armadilha que eu tinha para ensinar para vocês hoje. Até a próxima. Valeu, pessoal.